No, don't let your anger grow. Just tell me what you need me to know. Please talk to me, don't close the door. Cause I wanna hear you, wanna be near you. Don't fight, don't argue. Give me the chance to say that I'm sorry. You just let me love you. Don't turn me away, don't tell me to go. Don't give up on me. Just hold on long enough. We can do it. We will get through it. Don't fight, don't argue. Just give me the chance to say that I'm sorry. Just let me love you. Don't turn me away. Não posso nem falar com ela? A essa hora não. Já foi muito eles terem deixado você entrar comigo. Nós temos que ir. Já. Eu só vim fazer uma solicitação. Nós não podemos permanecer aqui, Ed. Vamos. Please, it's time to go. We'll get through it. Don't fight, don't argue. Just give me the chance. Please. Vamos, Ed. Entra. Eu tô vindo de lá. De onde? Da prisão. Ai, meu Deus. E é horrível ver a sua olhinha. Eu imagino. Eu consigo imaginar, Harry. Parece tão irreal isso tudo que tá acontecendo. Como a felicidade é frágil, como ela escapa de uma maneira. E a gente se sente tão eterno quando tá feliz, tão pleno, tão confiante, tão desarmado. Como é que ela está? Nem sei, a gente nem conseguiu se falar. Ela tá numa espécie de aquário, tem um vidro entre a gente. Você vai conseguir fazer uma visita? O Perkins jurou que vai fazer o possível pra conseguir. O que é que o Perkins não consegue? Me dizem que ele opera milagres. Eu já vi alguns. Você acha que ele vai conseguir tirar ela dali? Eu não sei se ele consegue evitar a deportação, Ed. Mas nós somos casados. Agora o nosso casamento é de verdade. Eu não sei se isso conta. Eu não entendo nada de leis e acho que o melhor que você faz é não ficar fazendo especulações. Eu não consigo não pensar nisso. Entende? Eu entendo, Harry.